Oração aos antepassados. Antes de nós passarmos para esta oração muito importante, por favor, se não o fez, inscreva-se no nosso canal, clique o sininho para receber atualizações. Divulgue esta oração entre os seus amigos, as pessoas que você acha que serão beneficiadas por ela. E no final, depois que você obtiver os resultados que busca, faz um comentário aqui embaixo para dar um estímulo às pessoas. Todas as filosofias orientais, todas as linhas de pensamento moderno, sempre recomendo que nós façamos um acerto com os nossos antepassados, agradecendo por toda a herança que nós recebemos deles. Isso nos deixa mais abertos para recebermos o que buscamos, para facilitar a nossa jornada, para podermos apoiar a nossa vida nessa estrutura que foi sendo criada geração após geração. Perdoando aos erros do passado e agradecendo pelos acertos do passado. Portanto, devemos fazer muitas vezes em nossas vidas esta oração. E eu convido você agora para fazê-la comigo. Gratidão, queridos pais, avós e demais ancestrais, por terem tecido o meu caminho. Imensa gratidão pela grandeza de seus sonhos que, de alguma forma, são hoje a minha realidade. A partir deste momento e com muito amor, dou luz às sombras das tristezas que houveram nas gerações passadas. Dou luz às raivas, às partidas prematuras, aos nomes não ditos, aos destinos trágicos. Dou luz também ao que não foi dito e aos segredos de família. Dou luz às histórias de violência e ruptura entre casais, entre pais e filhos, entre irmãos. Que neste momento o amor volte a unir a todos. Dou luz a todas as memórias de limitação e pobreza, a todas as crenças desestruturantes e negativas que permeiam o meu sistema familiar. Aqui e agora, semeio uma nova esperança, a alegria, a união, a prosperidade, a entrega, o equilíbrio, a ousadia, a fé, a força, a superação, a compreensão, o amor. Eu semeio o amor, eu semeio o amor. Que todas as gerações, passadas e futuras, sejam agora, neste instante, cobertas com um arco-íris de luzes que curam e restauram o corpo, que curam e restauram a alma, que curam e restauram todos os relacionamentos. Que a força e a bênção de cada geração alcance e inunde a geração seguinte. Assim seja, assim é.